Oi, galera do YouTube, esse é meu canal, Minha Vida no Sítio. Antes de mais nada, deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todos os meus vídeos. Gente, o vídeo de hoje eu vou fazer uma caminhada aqui no um sítio Inxu até o sítio Santo Antônio. Então, vamos lá. Vou mostrar a beleza do sítio Inxu para vocês. Vamos fazer uma caminhada até o sítio Santo Antônio, que é o sítio que eu moro. Os pés de cacto. Já são 5 horas, já vai começar a escurecer. E vamos seguindo na caminhada. É uma caminhada longa, é um bom exercício. Vai demorar para chegar lá. E eu vou mostrando para vocês a beleza que tem nessa caminhada. A beleza do sertão. Aqui, quando é no inverno, aqui passa bastante água, forma um riacho. Corre água aqui, ó, nessa passagem. E fica bastante água aqui, forma um riacho. Bastante areia. Muita areia.
É muito bom fazer caminhada com uma paisagem tão linda. Abandonada. Quem quiser que eu filme ela, fala aí nos comentários. Gente, a caminhada é muito longa, então para o vídeo não ficar muito grande, eu vou terminar o vídeo aqui. Se vocês quiserem ver o resto da caminhada, vocês deixem aí no comentário. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Deixe o like, compartilhe. Ative o sininho para receber todos os meus vídeos. Se vocês quiserem que eu filme o resto da caminhada, vocês deixem aí no comentário. Até a próxima. Valeu!